Você gosta de ficar em fila esperando ali muito tempo para ser atendido? Pois é, acho que ninguém gosta, né, gente? E foi por isso que o governo federal criou o programa de enfrentamento à fila da Previdência Social. O objetivo é justamente reduzir o tempo de análise de processo de benefícios administrados pelo INSS, o Instituto Nacional do Seguro Social. Para falar sobre esse assunto e sobre a atuação do INSS como um todo na prestação de serviços para a sociedade, a Voz do Brasil entrevista o presidente do Instituto, Alessandro Stefanuto. Vamos acompanhar. Brasileiros e brasileiras que nos ouvem agora, é um privilégio estar aqui com vocês. Presidente, na semana passada, o governo criou o programa de enfrentamento à fila da Previdência Social. O que exatamente é esse programa? Bom, o INSS passa por um momento muito difícil na verdade as pessoas que estão esperando na fila passam um momento muito difícil e houve uma sensibilidade do governo em não esperar embora nós tenhamos nos últimos meses pelo menos nos últimos dois meses superado o número de requerimentos e as decisões nós conseguimos fazer mais do que entrou digamos aqui em português simples é, muito pouco a diferença que nós conseguimos superar nós tínhamos em determinado momento histórico ainda acho que no governo do segundo governo do presidente Lula nós tínhamos 41 mil servidores, 42 mil, hoje temos 18 mil. Isso tudo ao longo do tempo, a falta de concursos, acabou agravando uma situação em que o brasileiro que, que mais precisa acabou sendo prejudicado. Com esse quadro de coisas, é, houve na, na imprensa um movimento muito forte do presidente, presidente Lula, e do ministro Lupe, para que a gente pudesse identificar e dar cabo dessa fila. Porque as pessoas realmente que são. Nossos segurados, elas não podem esperar, né? Elas, de alguma maneira, não podem esperar que a gente se adeque ou que mude os, os normativos ou que simplifique. Elas têm pressa. E aí o programa de enfrentamento à fila ele acaba vindo num momento importante, onde uh, o foco do, do programa é efetivamente as filas, em especial aqueles brasileiros que aguardam a resposta da NSS e claro que usa um mecanismo de estímulo financeiro, mas é diferente do que já foi feito, não é? Há uma preocupação com o servidor para que o servidor não trabalhe mais, mais horas do que deve, para que não prejudique sua saúde. Há uma preocupação em que eh, tem um teto máximo de ganho para esses estímulos, mas acima de tudo há uma preocupação que a gente tenha a resposta rápida ao ao segurado. Nós temos a expectativa baseada em estudos que em 31 de dezembro nós estaremos no prazo legal, prazo legal é de 45 dias. Presidente, quando a gente fala em fila do INSS, a gente está falando de quantas pessoas e elas estão demandando o quê? Hoje nós temos mais ou menos 1 milhão e 800 mil brasileiros que estão na fila do INSS esperando uma resposta. Claro que o INSS recebe por mês 840 mil novos pedidos, pelo menos o último, o último mês foi assim. Então, ah, quando se fala de excesso os números são grandes. O número de pagamento que nós fazemos por mês são 60 bilhões de reais. É, pagamos 90 agora, porque tinha a parcela do 13. O número de pessoas que recebem benefício são 38 milhões e 200 mil brasileiros então o INSS tem relação jurídica e mais do que relação jurídica relação direta com a maioria dos brasileiros os benefícios que são o um número tem 1800 milhão como eu falei são diversos você tem benefícios que exigem perícia como o auxílio incapacidade aposentadoria tanto as aposentadorias mais fáceis de, de se resolver como as mais complexas de tempo especial temos de tudo um pouco auxílio natalidade embora no mês de maio houve um esforço que o ministro Lupe determinou para que os auxílios natalidades fossem zerados e nós avançamos bastante mas o fato é que o INSS com esses números enormes ele não tinha condições estruturalmente de dar conta do recado e certamente como foi desde a época da campanha desde a época da, da transição a preocupação que vinha já do governo, em especial do nosso presidente, era que essa fila ela acabasse, que ela fosse, de alguma forma, algo razoável, que as pessoas esperassem o número de dias, que não prejudicasse a sua sobrevivência. Quando se percebeu que os instrumentos ordinários não seriam suficientes, medidas extraordinárias foram tomadas, né? sem perder de vista as medidas estruturantes que estão sendo tomadas para que, quando acabe a fila, acabar a fila eu digo para os brasileiros é muito difícil porque todo mês entram centenas de milhares de pedidos mas pelo menos que a resposta ao brasileiro seja no tempo curto é, isso acontecerá em breve e nós temos plena consciência que permanecer a fila como ela como eu recebi na presidência é é uma é uma crueldade que se faz com pessoas que estão no seu momento mais difícil com necessidades uma, uma população vulnerável Compromisso nosso com os instrumentos que nos foram dados e do ministro Lupe, do qual eu posso aqui repetir, é que em 31 de dezembro os brasileiros não terão mais que passar por essa dificuldade. Agora, presidente, um dos aspectos aí desse programa é o estímulo aos servidores do INSS para diminuir as filas, né? Como é que vai ser a participação deles? E eles estão dispostos a isso? Sim, nós iniciamos a, o programa, a prática do programa, já na, na última sexta-feira. Quarta-feira foi editada a medida provisória pelo... Pre... Na verdade, que ela essa medida até foi o vice-presidente né, no exercício, o presidente Lula estava fora do país. Logo em seguida, houve um ato interministerial entre a ministra Estéria e o ministro Lupe, e depois os outros atos que, que deram o suporte jurídico. Então, sexta-feira se iniciou já os trabalhos. É, nós não temos ainda uma consolidação de números, porque é muito pouco tempo. Você tem é, segunda e terça... Hoje é terça-feira mas são alviçareiros, né? nós temos já o programa funcionando e o programa tem demonstrado, né? nós temos mais de, de dezenas de milhares de tarefas que já foram executadas e isso demonstra que o servidor do INSS, ele sempre quando é chamado a fazê-lo, isso não depende só do estímulo financeiro, porque desde janeiro eles não têm esse estímulo e eles têm se esforçado muito. No mês passado, por exemplo, eles produziram mais do que se produziu em outros períodos com esse estímulo. Né? Presidente, a gente tem um minutinho. O senhor mencionou algumas medidas que estão sendo tomadas e uma delas foi a, reti a retirada da necessidade de perícia médica em alguns casos. O senhor pode falar um pouquinho para a gente sobre isso? Sim, embora seja, uma competência, seja a competência da Secretaria de, de Regime Geral, da Previdência, isso já é uma ansiedade que havia há algum tempo em que os estudos mostram que a ampliação do prazo do atestado médio e outras medidas acabam evitando que se você faça perícias desnecessárias, né? é, você submeter a pessoa a uma perícia que talvez não fosse necessária também é cruel. Então essas medidas são as medidas estruturantes, aquelas que quando acabar o período de enfrentamento à fila, nós teremos estruturado o NSF de tal sorte que a gente nunca mais tenha essa, essa fila desse tamanho. Bom, nós conversamos com o presidente do INSS, Alessandro Stefanuto. Presidente, obrigado aqui pela entrevista à Voz Brasil. Eu que agradeço. Sempre que for chamado, estarei aqui. Parabéns pelo trabalho. E boa noite aos brasileiros e brasileiras que aqui nos escutam. E 31 de dezembro teremos, se Deus quiser, a fila no tamanho adequado. Você acompanhou aí a entrevista do presidente do INSS, Alessandro Stefanuto, para a Voz do Brasil. Ele deu detalhes do funcionamento do programa de enfrentamento à fila da Previdência Social. Além de reduzir o tempo de atendimento dos beneficiários, é também um dos objetivos do programa cumprir decisões judiciais na área previdenciária que estejam com o prazo vencido. Atualmente, para atender a população, o INSS possui 1.500 agências espalhadas por todo o Brasil. E tem também unidades móveis de atendimento que funcionam em barcos. Nós voltamos a qualquer momento com outras informações. Continue com a programação do canal Gov e nos acompanhe também pelas nossas redes sociais. Tchau, tchau!